estarei atrás de você. O Sequestro com a Halle Berry é o filme que irá passar em domingo maior dessa semana. Fala galera, beleza? Eu sou o Den, galera. Esse filme é extremamente envolvente, a história tem um apelo bastante comovente e a protagonista Halle Berry mostra uma aflição, mas consegue manter o foco para sair numa perseguição implacável de tirar o fôlego na tentativa de resgatar seu filho. Em O Sequestro, Carla, interpretado pela Halle Berry, trabalha como garçonete em uma lanchonete e tem a vida voltada para a criação de seu filho. Um dia, ao atender o telefone em um parque, ela descobre que o garoto simplesmente desapareceu. Ao vê-lo sendo colocado dentro de um carro, Carla parte em uma busca desesperada, perseguindo sequestradores em busca de seu filho. E galera, esse filme não é perfeito, mas prende sua atenção, principalmente quando engata a perseguição. A atriz Halle Berry mandou muito bem, lembrou um pouco aquele filme Busca Implacável com Liam Neeson. A única diferença é que a personagem não tem treinamento militar. É mesmo? E se você gostou desse vídeo, não se esqueça de curtir e se inscrever no canal. Seu joinha e sua inscrição me ajuda muito, pois o YouTube entende que o vídeo é interessante e vai divulgar esse vídeo para mais pessoas. Então essa é uma ótima forma de você me ajudar e não custa nada. Então é isso, galera. Fui!